pessoal, hoje nossa estada é novamente na linda cidade de Paraguaçu Paulista, estância turística, recebendo hoje aqui mais de 500 atletas. Que linda festa, Antian, parabéns. Opa. Todos aqui muito felizes pela recepção, pelo carinho que você recebeu todos nós aqui. É. Eu quero parabenizar a equipe TV Com, o Fernando, nosso amigo, com essa maravilhosa festa. Que Deus abençoe a todos. Fernando, Deus abençoe a tua equipe, o teu trabalho. Essa festa maravilhosa para o nosso povo, para os nossos esportistas aqui da região inteira. Aqui. Deus abençoe a todos. Antiano é muito preocupado, né, com o esporte de sua cidade, não só com o pedestrianismo, mas todas as modalidades. E realmente é saúde, é qualidade de vida, é bem-estar, é conhecer novos lugares, conhecer novas pessoas. E é isso que é o propósito de Paraguaçu Paulista, trazer pessoas para conhecer essa linda cidade. Obrigado, Fernando. Parabéns. Deus abençoe, tá? É nóis. É nóis. TV Com Running, turismo regional, através das corridas pedestres. Vem com a gente. Agora eu vou falar com o Júlio, secretário de esportes aqui de Paraguaçu Paulista. Ele que lutou, né, para que a gente viesse para cá, fizesse essa prova. Um dos seus objetivos era realmente dar um salto de qualidade, dobrar o número de participantes. Eu acredito que isso foi conquistado. Praticamente 3 vezes mais em relação ao passado. E uma prova assim de um outro nível, né, Júlio? Ah, não, com certeza. Hoje na região aqui do Cibap, na Vale do Sol, a melhor prova é da tua empresa, que traz a qualidade, traz atletas de outras cidades, movimentando o turismo, movimentando o esporte, movimentando a cidade. Isso para nós é muito importante por ser uma instância turística. Nós somos instância turística e nós temos que trazer essas atividades para o povo da região. Bom, esse ano foram 2 etapas, ano que vem tem surpresas, inclusive. Sim. Um dos objetivos do Júlio é uma corrida noturna depois de uma grande festa. Pode ser que aconteça, né, Júlio? Vai acontecer. Já meu nosso prefeito Antian aqui já deu o aval, nós vamos fazer as 3 corridas, 2 diurnas e 1 noturna. Parabéns, Júlio. Tá bom, meu amigo? Sucesso. Obrigado. Total, hoje em Paraguaçu Paulista. Essa corrida, a 33ª edição da Corrida do Melão, ela tem um significado muito especial. O Melão foi uma pessoa fantástica, muito conhecida aqui na região, no estado de São Paulo, pelo que ele entregou para o pedestrianismo. Realmente é uma justa homenagem, uma prova que tem que ser realizada todos os anos. Eu estou aqui com o Clóvis, que é filho do Melão, que ajuda na organização do evento, e cada ano melhora a prova. Porque seu pai realmente merece, Clóvis. A gente fica emocionado, né, em ver você, a sua dedicação em estar homenageando seu pai. Tá, eu lembro que você correndo, né? Você começou foi o último que corri uma corrida do seu pai em vida. Eu lembro. Seu Melão. Então, pessoal, eu queria aproveitar a oportunidade para agradecer o vereador Juninho do Peg Pag Lima e o Fábio Santos, que deram a emenda para realizar essa prova. E se não fosse eles, a prova provavelmente não ia acontecer. E o ano que vem vamos trabalhar para ver se a gente melhora essa prova, né? Não, tá cada vez melhor. Parabéns, tá, viu, Melão? Então, sucesso total. Teu pai tá agradecido, com certeza. Tá. Agradeço a você. Tudo de bom. Obrigado.